Carlão mestre, se aproximando da temporada de, de resultados, na sua visão, temos algum ativo do portfólio que poderá ser impactado mais no curto prazo, em decorrência do resultado do segundo trimestre? Com certeza Minerva, que deve vir com um resultado extremamente positivo. O dólar deixa a operação extremamente mais competitiva. A gente tem exportação de carne bovina em níveis muito fortes, muito muito positivos. Tá, e aí, desculpa positivo, positivo, positivo mas, mas de fato é muito positivo. É, a diversificação que a gente teve. No período mais recente para atividades para outros países que não só a China foi bem interessante, então diversifica ali a operação dela. Basicamente assim, acho que, que Minerva é uma que claramente deve ter um resultado muito positivo. Com relação a outros ativos, eu não me arrisco dizer ou não, mas acho que, com relação a Minerva, a gente tem ali tudo para ter um resultado pontualmente extremamente positivo que vai alavancar o preço, dado que é o segundo semestre geralmente é sazonalmente mais positivo. É que o primeiro. Então, a gente tem tudo para ter um segundo trimestre, que mostra que o segundo semestre vai ser ainda mais positivo, de modo que pinta aí toda uma trajetória para pagamento de dividendo forte, que a galera gosta, para uma operação muito alinhada, com resultado muito positivo durante o ano, tá?